Você viu? O senhor viu? Eu acertei no buraco direitinho. Tavares, meu amigo! Luiz, há quanto tempo? Há quanto tempo, Tavares? Eu soube que você voltou a participar da Taça de Ouro. Pois é, imagina você. Nós dois habitando o mesmo planeta e não nos encontrávamos nunca. Me diga uma coisa, como é que vai o teu filho, Dorival? Dorival? Aquela fera? Aquela fera? Cada dia mais fera, cada dia mais macho. 1,80m de homem. Você sabe que o Dorival não pode ver mulher? É, já me disseram isso aí. É uma coisa impressionante, Luiz. Você sabe que é tanta mocinha atrás dele, estando em cima, procurando, que o Dorival agora resolveu se vestir de mulher para evitar o assédio. E olha, ele põe um cílio postiço, uma peruca de homem, peruca de macho até aqui, loura. E ele é tão másculo que ele botou silicone no seio, enfrentou a anestesia pra disfarçar. Eu, que sou pai dele, eu olho pro Dorival e não digo que é um homem que tá ali. Mas ninguém diz. Ninguém diz. Luiz, que isso? Então ninguém diz que o Dorival é homem? Não diz, Tavares. Você não sabe como essa notícia me alegra, Luiz. Porque é tanto esforço do menino pra se vestir, se travestir. Aliás, é isso. O Dorival é um travesti a serviço da sua masculinidade. Ele se disfarça tanto que não há quem diga que é um homem que vai por ali. O seu filho também se disfarça assim? Não, meu filho não disfarça, não. Aliás, meu filho não foge de mulher, não. Não foge, não. Ele enfrenta. Já entendi. Quer dizer que, em vez de fugir, ele fica ali com as moças fazendo tricô, aprendendo crochê, uma nova receita de cozinha. Luiz, abre esse olho. Tu não é japonês, Luiz. Abre logo esse olho, Luiz. Manda o teu filho passar uma semana com o Dorival pra ele se esclarecer, Luiz. Ai, cala-te boca.